tipo Xuxinha, já. Sarassará ou Ah, eu tenho sarassará e João Pepino aqui. Mas tira a garaté, é um rabichinho, um golzinho e um camarão. Vai pular na João Pepino, não vai achar nada, ele pega no camarão que vem pra trás embaixo. Eu tenho essa João Pepino, é grande essa isca aí. Ó, sarassará. Eu joguei ali, peguei uma amarelinha. Tu escapou. Na verdade, no dia do peixe, é. Se jogar um zupor com anzol ali, é. Você já viu aquele cara com a fita preta no anzol pegando? É, lógico, cara, lá tem, né? Eu tava ali, já com a mão, tem um barulho atrás de mim, né? Aí a hora que eu virei assim, eu falei, cara, acho que alguma coisa pulou, eu voltei lá, né? A hora que eu arremessei aqui, a hora que eu ia pro lado de cá, a capivarinha pro lado de fora, com a cabeça assim, da água. Cabeça pro lado de fora. Eu pensou se enrosca. Caralho. Se enrosca a garateia na bicha. Não, e se ela vem atrás, bocanha? É. É, tem que mandar o alicate na linha mesmo e deixar embora. Pegamos, eu peguei um sucunarézinho. Mas tá ruim hoje, viu? Vocês vão pescar o quê? Hã? Assim, parado? Esse camarãozinho. Vocês... Tá devagar, não tá? Ah, tá devagar, tá ventando muito. Vocês foram até onde? Hã? O Tietezão mesmo tá longe daqui? Você que encontrou com nós ali na rampa, não foi? Vocês encontrou com nós ali na rampa, né?
Mas sai. Tá batendo superfície com força. Tá com o LX, não pegou. Aí é desistir. Vamos começar aqui. Aí já é feio ela, hein? Pegou peixe já? Amarelinho nela. Ó, mas tá bom as estruturas desse lado aqui, ó. Tá mesmo. Esse seu eu acho que dá, mas não dá não. Fala pro Thomas, Lore X não presta pra você ver. Opa! Oh, é nada! Superfície? Não, bravinho. Olha, bicho. Bravinha branquinha. Nessas horas, não falha. É, desse nível. Tá bom, brincamos o dia inteiro. Pelo que foi de manhã, doido, eu achei que nós não ia pegar a nada. Olha lá. Esse foi bom, hein? Você viu o salto do bicho? Olha o meu celular aí, rapaz. Ô, bicho encardido, hein? Grampeou. Ó. Meu Deus, Caio! Nossa! Amarelinho, não é bom não. É pequeno.
É pequeno. Nossa, que pequeno. É pequenininho. Que bonito. Pô, tira a foto no celular. É, tira aí. Tá bom, é o tamanho. Ah, tá bom. Pode ver, o cara do camarão não tá pegando igual nós tá pegando. Tá nada, doido. Você é doido, eu já perdi a conta agora. Eu também, não tô contando, nem sei quanto que eu peguei hoje. Então, é assim mesmo. Dá o seu remi. Aí, então. Vou fazer uma foto. Foto pra finalizar. Quem mesmo? Baixa ele um pouco. Dá um golinho. Aí. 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 Certo. Esse tá aqui do meu lado. Olha lá, doido. Tá batendo pra fora. Ah, sim, ó. Aí, ó. Só desse lado aqui é top. Moleque, pera aí. Pequenininho, mas a briga foi de um grande. Olha lá onde bateu, lá onde eu peguei. Estão batendo a mais vinha. Estão. É, estão batendo. Bora. Aí, na hora de ir embora, rapaz. É. Na despedida. E olha o tamanho. Na brutinha. Aí galera, último do dia, ó, pra finalizar. Hoje não deu nenhum grande, mas a brincadeira foi boa. Vai lá, vai pra vida. Opa!